Sefi Governo Kairala Sanano Guzmão Hatete, Timor-Leste, Sidau Bele e Osan Rasik, tambala fácil a tufo confiança ba comunidade internacional, kata kosangne e o valor. Mas e de nesse sistema a tutuir be, dólar sa, dólar mun, no bose nehutu, la os fácil. Tamba a tu ita bele fo confiança ba comunidade internacional de ite e a osane e o valor, lá os problemas fáceis de ita te demende de ita ia pataca. Cá ita ia ossa. Problema financeiro mundial, né? Agora ia Europa inflação bote. Tamba fundo e a Ucrânia. Inflação bote, deves. Ita tamba raída na be. Subdesenvolvido. E depois o dog ter nem cá. E dela sofre barra que lhe consequências nem, mas inflação e o mundo dólar maca e dela belden que te comanda, mas dólar maca nessa medida botida. Nebe, susa, nela os fácil. Durante Timor-Leste restaura ninha independência e atina em rihun rua-rua, Estado decide a tu usa o san dólar americano to agora. Celina Lopes Agostinho da Costa, Ziemen.